Eu tenho certeza que vidas aqui serão transformadas nessa noite. Eu tenho certeza que ninguém aqui saiu das suas casas para perderem tempo. Quantos aqui já estão crendo que estão sendo abençoados nessa noite? Dê uma glória a Deus bem forte nessa noite. Aleluia, louvado seja Deus. Eu me alegro muito ao Senhor estar aqui nessa noite. Louva a Deus pela rica oportunidade. Foi o Senhor que fez essa agenda para mim aqui nessa noite. Mas eu confesso para a igreja aqui, para a glória do Senhor, a organização deste evento está de parabéns. Deus abençoe. Muito obrigada pela recepção calorosa. É a segunda vez que eu venho aqui nessa cidade. Deus abençoe a cada um. Nós não estamos aqui em nome de ministério nenhum, como já foi dito aqui, mas nós estamos aqui juntos representando o povo ungido que vai morar ali no céu, sabendo que diz a palavra do Senhor que esse povo ungido é um povo separado, é um povo que está separado de todas as coisas do mundo. Muitas das vezes nós entramos dentro de algum meio veículo e quando nós estamos ali dentro, quem sabe, todos olham pra gente e não dão nada. De repente alguém ou fica endemoniado ou alguém se manifesta de alguma forma, alguma enfermidade, quem logo eles vão chamar é ungido de Deus. Quem vai ser chamado vai ser ungido do Senhor e a ungida de Deus. Por isso, meus queridos irmãos, não importa que igreja que você é, não importa qual ministério você congrega o Senhor Jesus, o que importa é que tu és chamado de Deus, o que importa é que tu tenha a unção do Senhor, e essa unção é que você vai subir ali para a glória, para morar com o Senhor Jesus Cristo. Se você é ungido de Deus nessa noite, dê um abraço assentado mesmo, dê um abraço bem forte no teu irmão e diga para ele nessa noite: eu sei que tu é mais do que vencedor, tu és ungido de Deus, tu és ungido de Deus, tu és ungido do Senhor nessa noite. Quem é ungido de Deus, dê um brado de glória a Deus mais uma vez nessa noite. Tu és ungido de Deus, pastor Wagner, tu és ungido de Deus, pastor Aniceto. Aleluia, glorificado e exaltado seja o nome do Senhor. Sua história ficou. Hoje você conhece? De um homem que no templo gritava: eis-me aqui, me deu uma esmola. Na porta formosa ele clamava. Há muito tempo ele ali estava, esperando alguém como você nessa noite, que lhe desse uma esmola, um bocado, uma moeda qualquer. Que esperança tem um homem que nasceu atrofiado? Que esperança tem? Que esperança tem um aleijado que sequer firmava os pés no chão? Dizia a Bíblia Sagrada, meus queridos irmãos, que esperança tem, se desde o ventre era este o seu destino, se não uma moeda e um favor de alguém. Olha como a história muda, mas olha quem vem chegando ali. Vem chegando dois ungidos, é o cão da sacramento, com suas vidas revestidas de poder e unção. Cadê os ungidos de Deus? Gritava o homem na porta formosa: ó, dá-me uma esmola, por favor. Pedro então respondeu: não tenho ouro e nem prata, mas o que tenho eu te dou. Você tem nessa noite? Levanta em nome de Jesus. Sabe o que aconteceu? Você sabe, igreja? Você sabe o que aconteceu? Algo acontece onde tem ungido, cheio de poder. Onde tem ungido, não falta esperança.
chegando ali. Vem chegando dois ungidos com o canta sacramento. Serão vidas revestidas com poder e unção para abençoar as vidas deste lugar. Sacramento respondeu: não tenho ouro e nem prata, você tem, mas o que tenho eu te dou. Levanta em nome de Jesus. Sabe o que aconteceu, igreja? Você sabe o que aconteceu? O paralítico andou. Onde tem ungido, tem poder de Deus. Onde tem ungido, o milagre vem. Onde tem ungido, algo acontece. Onde tem ungido, cheio de poder. Onde tem ungido, não falta esperança. Onde tem ungido, o céu se abre. Aqui tem poder. Se tem, levanta a mão e glorifica a Deus, porque Ele está neste lugar. Eu creio assim. Onde tem ungido, tem poder de Deus. Onde tem ungido, o milagre vem. Aqui tem ungido, algo acontece. Aqui tem ungido, cheio de poder. Onde tem ungido, não falta esperança. Onde tem ungido, o céu se abre. Aqui tem poder e unção. E Deus está neste lugar. Eu creio assim. Deus está neste lugar. Se Ele está, levanta as mãos e adora Ele. Deus está nesse lugar. Aleluia, levanta sua mão nesse momento. Eu estou falando isso aqui debaixo da autoridade do Espírito Santo de Deus. Você está aí com o coração em lágrimas, porque talvez você gostaria de estar aqui nessa praça, mas por algum motivo você não veio. A unção que paira sobre esse lugar, decanta Ramanaia, está sobre a tua vida nessa noite. Vocês que estão aqui em nome do Senhor Jesus Cristo, não perca tempo nesse lugar. Aproveita tudo que o Senhor tem preparado para nós. Aproveita tudo, aproveita o banquete que o Senhor Jeová preparou para mim e para você. Eu creio que vidas serão transformadas. Eu creio que vidas serão curadas pelo poder da palavra do Senhor. Mas uma coisa eu digo, tudo isso vai acontecer primeiro por causa da presença de Deus, e segundo é porque tem ungido de Deus nesse lugar. Tá